4 semanas e 4 dias. Vírgula 68 é cerebral média. Parece 27? isso. BBP 8.4. CC 31.0. Neném cefálico, dorso à esquerda. Temos 6.6. Neném tá soluçando. Isso é ótimo, né? Nossa Senhora. CA 30.5, peso 2,429 kg, percentil 41. Muito bom o peso, tá? Não tá sentado aqui. Não, já tá com a cabecinha pra baixo. Já. Tem cabelo. Maior bolsão 4.4. Pílula 13.4.
total 0,75. Nossa, faz sentido dominical da relação 72. Placenta posterior grau 1. Placenta muito boa. Uterina 0,39 à direita. E a esquerda 0,47. Aqui mexe. Cento e 53. Você. Bastante cabelo, viu? Aqui, ó, essas linhas todas aqui, tá vendo? São cabelo. Bastante cabelo. Te lembra alguma coisa, mãe? Mas tá muito bom, tá? Aqui é o saquinho. E a cabeça já tá aqui. O neném tá deitado com a cabecinha aqui de lado, virado pra mim. Então as costinhas estão pra cá. Isso que eu sinto mais dor aqui. É, aí vai ser mais chute, soco, pontapé, tudo que tiver direito. Esse finalzinho é puxado, né? Não é fácil. É um perto que tá longe ainda, né? Custa passar. Vai ficar sentada.